Queridos filhos e filhas, que alegria poder estar aqui para rezar com você e por você. Queridos filhos e filhas, nós somos uma família, a Igreja Orante, que nessa hora da misericórdia se apropria das graças e bênçãos do céu. Momento este que nosso Senhor Jesus Cristo, transpassado nas suas santas chagas dolorosas, na madrugada da ressurreição, nos garante gloriosas, porque o fim último de todos nós é conviver em Deus, com Deus. Convido você a transformar em prece o que você está vivendo hoje. Cada dia temos um problema, uma batalha, temos alegrias e tristezas. O que você gostaria de colocar em oração? O faça através do 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1, eu repito, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1, para este terço agora já, para amanhã e para as missas que celebraremos. Confie, o Senhor é nossa força. E vamos juntos começar, na hora da misericórdia, a recitação do terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus, Divino Redentor, tem misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tem piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Nessa hora bendita da misericórdia, nesse ato redentor de nosso Senhor Jesus Cristo, vamos juntos contemplar o primeiro mistério do terço das Santas Chagas. Nesse primeiro mistério, contemplamos Jesus no Horto das Oliveiras, no Getsêmani, dizendo: minha alma está numa tristeza mortal, é chegada a hora. Contemplemos Jesus: minha alma está numa tristeza mortal, Pai, seja feita a tua vontade. Pai, seja feita a tua vontade. Eu convido você a rezar esse primeiro mistério por todas as pessoas que estão passando por enfermidade espiritual, que não conseguem levar uma vida devotada a Deus. Nas enfermidades espirituais, diga o nome de alguém, ou a nossa própria enfermidade, o pecado que habita em nós, o homem velho que continua a agir. Identifique hoje o que está forte em mim, do homem velho,
que eu preciso deixar brotar o homem novo. Pai, seja feita a tua vontade. Nesta intenção, rezemos o primeiro mistério do Terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Ó Jesus, nesse ato redentor, ó Jesus, nessa hora da misericórdia, no Terço das Santas Chagas, contemplemos, coloquemos diante de nós como contemplação. Jesus carrega a cruz. Jesus caminha para o Calvário. Qual é a cruz que carrega hoje você, eu? Qual é a cruz que carregamos agora, hoje? Se eu estou na tua casa, se você está rezando comigo, não é por acaso. Hoje, qual é a cruz? Diga para o Senhor. E de modo particular, nesse segundo mistério das Santas Chagas, neste terço, rezemos pelos idosos. Rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora da misericórdia, nesse terço das santas chagas, vivendo os frutos da redenção, estamos diante de algo a ser contemplado durante toda a nossa vida. Jesus é crucificado. Crucificado para nos redimir. Colocado na cruz para a nossa salvação. Carregou sobre ele os nossos pecados. Queridos filhos e filhas, contemplemos essa hora bendita. E de modo particular, rezemos pelos governantes. Ei, estou falando com você. Pense no seu governante local. Comece pelo seu chefe, pelos governantes da cidade, do estado, do Brasil e os que mandam no mundo, para que governem com justiça. Nesta intenção, contemplando Jesus pregado na cruz, rezemos, na hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas, o terceiro mistério.
Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Obrigado, Senhor, por nos favorecer todos os dias mergulhar na infinita misericórdia de vosso Filho amado. Jesus, aquele que nos traz a misericórdia de Deus. Somos chamados, no quarto mistério, a contemplar Jesus, nosso Redentor, nosso Salvador, que olha para sua mãe e diz: Mãe, eis aí teus filhos. Obrigado, Jesus, porque já não tendo quase mais nada, ainda nos dá esse último tesouro, o teu testamento. Nos deu tua mãe por nossa mãe. Obrigado, Senhor, por tamanho carinho para conosco. Coloquemos como intenção agora, e quando eu digo é agora, as gestantes. Você sabe o nome de alguma gestante? Pedindo a Deus a graça de uma gestação abençoada. Mas eu também quero incluir algo que pedem muito. Aquelas que desejam ser mãe, a graça da gravidez. Rezemos nesta intenção o quarto mistério do terço das santas chagas na hora da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora da misericórdia, no terço das santas chagas, somos chamados a contemplar, a colocar no horizonte da nossa fé, por excelência, o ato da redenção. Jesus morre na cruz. O véu do templo se abre do alto abaixo. Jesus morre na cruz. Queridos filhos e filhas, é o ato maior da redenção. Obrigado, Senhor. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. E como intenção,
Coloquemos todos os que são vítimas de violência no mundo, no Brasil, na cidade, na sua casa. E nesse ato maior da redenção, qual a intenção? Coloque agora, pare um pouquinho como eu. Pense, hoje, agora, sua intenção. Rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Como é bom rezar como família. E felizes somos nós que temos um ao outro para colocar as nossas preces. Eu sempre digo, rezem por mim e por toda a obra. Mas da mesma forma eu digo, mande as suas intenções. Que o que queremos fazer é sermos intercessores diante de Deus por tantos necessitados. Qual a sua necessidade? Pegue o telefone, ligue. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Sua intenção é muito bem-vinda. Acredite, juntos na oração, somos mais fortes e evangelizamos mais. Concluamos o terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Queridos filhos e filhas, ainda como parte da Hora da Misericórdia, eu quero fazer um aconselhamento, ler um testemunho e abençoá-los. É um rápido intervalo. Volte comigo, chame um amigo, uma amiga. Voltamos já. Queridos filhos e filhas, estava olhando aqui na biblioteca, Encontros, uma boa sugestão para você presentear, ler. E já tem um outro no forno, mas o do momento é esse. Já leu? Bom, nós estamos abrindo um novo novenário. Sabe qual é o tema? Jesus, por vossas santas chagas. Jesus. Repita, por vossas santas chagas, dai-nos a libertação da depressão. Eita, foi na veia. Isso aí, depressão.
Claro, gente. Por favor. E peraí. Foi, espero que esteja aqui. Feridas da alma. Deixa eu pegar aqui na minha biblioteca. Eu escrevi assim, não venha me dizer que eu estou induzindo a pessoa a largar a bebida, sim, mas o remédio não. Eu cito aqui, na introdução, programa é assim mesmo, calma, não fica aperreado. Olha aqui, ó, vou ler para você, até tinha programado outra coisa, mas quero ler para você. Melhor assim, né, diretor? Página 16, feridas da alma. Eu vou ler para você, para que você tenha certeza de que eu estou falando sobre depressão. E que é preciso tomar remédio? É preciso, meu filho. É preciso se cuidar? É urgente. Mas o remédio ajuda, Deus cura. Escute. Rende ao médico, Eclesiástico. Eclesiástico, coloca em GC bem grande, sacristão, 38.1.14, rende ao médico as honras que lhe são devidas, por causa de seus serviços, porque o Senhor os criou, pois é do Altíssimo que vem a cura, como um presente que se recebe do Rei, a ciência do médico o faz trazer a fronte erguida. Ele é admirado pelos grandes. Atenção, toca o sino, sacristão. Dá um close aqui. Ô, Coreia, dá um close aqui, bem pertinho. Na terra, o Senhor criou os remédios. O homem sensato não os menospreza. Amém. Tá bom, por hora tá bom. Você viu? Então não vem me dizer, ah, eu estou fazendo a novena com o padre mandou. Inclusive, existe uns aí que são muito... Pois eles arrumam aqui, eu vou ficar de costa para o povo. Filhos queridos, não vem me dizer que tem uns ali que manda fazer a fogueira santa e dá-lhe jogar remédio. Isso é irresponsabilidade. Que negócio jogar remédio, não? Olha o que Deus disse. Mas eu quero entrar com você nessa batalha. Tomando remédio com água benta. Isso. Entendeu? Senhor, dai a libertação da depressão. Você já se deu conta na bênção que eu faço no final? Comecei há pouco. Eu vou repetir para você. É uma mescla. Inclusive, vai entrar, com certeza, essa bênção vai entrar no devocionário das Santas Chagas. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, é uma saudação. Presta atenção, filho. Escuta, meu filho, acorda. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e os ajude em toda parte. Atenção, olha. Que oração de poder. Tudo o que se encontra na tua casa é a bênção do Padre. Tudo o que se encontra na casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, é um exorcismo, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. Você se deu conta da força dessa oração? Aí depois vem a bênção Deuteronômio, outro dia eu conto. Eu só queria chamar atenção por esse pedaço. Outro dia eu falo de Deuteronômio. Agora, eu gostaria de dividir com você sobre a obra evangelizar. Vamos ver juntos, enquanto eu tomo um golinho d'água? O calendário está pronto. O calendário de 2017, eu quero mandar para todos... Todos os associados vão receber. Mas eu fiquei muito preocupado. Preocupado porque eu não conseguirei mandar o calendário para os nossos colaboradores associados que não têm o CPF. E independe de mim. Não é uma questão que eu posso passar por cima. É uma lei. A partir de janeiro, os boletos serão obrigatórios serem registrados. Por isso eu preciso do seu CPF.
Precisamos que você atualize o cadastro para continuarmos com a obra. Ligue 0-3221-6060 no dígito 1, agora, e atualize o seu CPF. Você gosta da Rede Católica da Igreja? Ajude-nos. Ah, filho querido, escute esse testemunho de fé, escute. Abençoe, Padre Reginaldo. Sou uma filha de Deus de Campo Largo, Santuário Bom Jesus. Minha nora foi curada de um cisto na glândula da saliva. Os médicos logo mandaram fazer a biópsia para saber se era maligno ou benigno, por ser uma cirurgia delicada. Ficaria com sequelas. E aí fiz os terços junto com o Senhor às Santas Chagas, pedindo para que Jesus fosse junto com os médicos e tornasse melhor a cirurgia. Faz 2 meses que a minha nora operou, deu benigno, padre, e não deixou sequela nenhuma, para honra e glória a Jesus. Obrigado, Jesus, padre, me tornei sócia fiel. Amém. Ah, eu uso o mazotinho na catequese com as crianças. Obrigado. Meu abraço, filha de Deus de Campo Largo. Que alegria saber que você é esse válido manzotinho para a catequese. Meu abraço ao Santuário Bom Jesus de Campo Largo. Filhos e filhas, vamos para a novena? Vamos lá. Joelho dobrado. Qual que é a novena agora? Toca o sino, sacristão, acorda, povo de Deus. Libertação da depressão. Joelhos dobrados, coração contrito. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste elevado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Depressão. Primeiro dia. Depressão. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais do vosso amor, curai minha falta de fé, ó Jesus. Pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós, que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde. Que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.